Paz seja convosco. Vamos ler a Escritura, que está em Hebreus capítulo 4, verso 14 ao 16. É bom sempre ter isso marcado, né? Visto que temos um grande sumo sacerdote, Jesus, Filho de Deus, que penetrou nos céus, retenhamos firmemente a nossa confissão. Porque não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, porém um que, como nós, em tudo foi tentado, mas sem pecado. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. Nosso Deus, nosso Pai, nosso coração rejubila diante do Senhor em gratidão pelo que o Senhor tem feito por nós sem merecermos. Eu principalmente, ó Pai. Queremos ser melhores a cada dia, prestar mais o serviço com gratidão, com presteza, com dedicação. Em nome de Jesus Cristo, abençoa este culto, ó Pai. Amém. Mas vamos ver aqui, Romanos 6, a partir do verso 9. Sabendo que, tendo sido Cristo ressuscitado dentre os mortos, já não morre. A morte não mais tem domínio sobre ele. Então Jesus não morre, ele não vem aqui para morrer a segunda vez. Ele vem nas nuvens receber a sua noiva pessoalmente, literalmente pessoal. A Bíblia diz que vem nas nuvens. E Paulo disse que seremos transformados e subiremos a encontrar o Senhor nos ares. 1 Tessalonicenses, capítulo 4, verso 13 em diante, 16, 17. É bom a gente repetir sempre essas escrituras fundamentais para a fé cristã. Pois quanto a ter morrido de uma vez, morreu para o pecador, ou para o pecado. Mas quanto a viver, vive para Deus. O irmão Branham diz, agora ele vai lá no fundo do poço, que o cristão está morto. Morto para o mundo.
usa da ciência, usa dos meios da comunicação, só mesmo para o bem, não para prejudicar. Só usa para o bem, porque está morto para o mundo. Enquanto estamos nessa carne, nós temos de usar o fruto benigno da árvore da ciência do bem e do mal. Isso para aplicar em boas coisas como nós vivemos fazendo durante 58 anos, lutando, às vezes tendo que corrigir, tendo que acertar, mas estamos aqui, chegamos até aqui pela fé. Você guarda isso aí como um tesouro no seu coração. E você está morto para o mundo. Então o profeta diz: você pode chegar num cadáver, chutá-lo, xingá-lo de todas as maneiras, mexer com a sua honra, fazer qualquer coisa. Ele nem está aí. Ele não, nem se mexe. O profeta diz isso para mostrar que está morto para o mundo, mas quanto a viver, vive para Deus. É o versículo 10. Assim também vós considerai-vos certamente mortos para o pecado, mas vivos para Deus em Cristo Jesus nosso Senhor. Veja, irmãos, que maravilha. Como pode ser? Teria que ser. Verso 11 novamente. Assim também vós considerai-vos certamente mortos para o pecado, mas vivos para Deus em Cristo Jesus, nosso Senhor. Oh Deus, me ajuda. Você diz: Deus, me ajuda. E Ele quer ajudar, Ele está ajudando. Você vem aqui para Deus te ajudar. É isso, através da mensagem, através da palavra. Você vê que a orientação que nós já recebemos hoje é profunda. Ensina, a Bíblia ensina para todas as questões o crente agir de uma maneira digna, uma maneira correta. Agora no verso 12, Paulo diz: não reine, portanto, o pecado em vosso corpo mortal, para lhe obedecerdes em suas concupiscências. Concupiscências são desejos. E, por excelência, desejos obscenos. Obscenos. Não reine, portanto, o pecado em vosso corpo mortal, o corpo mortal, para lhe obedecerdes em suas concupiscências. Nem tampouco apresentei, nem tampouco apresenteis os vossos membros ao pecado para por instrumentos de iniquidade, mas apresentai-vos a Deus como vivos dentre
mortos, e os vossos membros a Deus como instrumentos de justiça. Não, isso tem que repetir. Eu estou tendo dificuldade com o óculos. Isso é. Os 85 está chegando em abril, né? Então, manda o 13 de novo, né? Nem tampouco apresenteis os vossos membros ao pecado por instrumentos de iniquidade, mas apresentai-vos a Deus como vivos dentre os mortos, e os vossos membros a Deus como instrumento de justiça. Ora, esse instrumento de justiça começa lá dentro de casa. Lá dentro de casa. Às vezes tem que ser justo com um filho, com uma filha. É justo isso que você está fazendo com esse menino? É isso justo que está fazendo com essa menina? Com essa esposa? Com esse marido? É justo o que você está fazendo com sua secretária de cozinha de casa? Para não falar empregada. É justo fazer isso com o seu trabalhador? Agora, por outro lado, vira que não é justo você maltratar a sua mãe, seu pai. Não é justo você não receber, não obedecer. Não é justo. É o outro lado da moeda. O operário, o trabalhador, o servo, né, segundo as escrituras. Também é justo você, se você for ler, Paulo diz que você sirva bem, não só na presença, mas como quem está servindo a Deus. A Deus. Então aí você está sendo justo. Apresentando seu corpo como os vossos membros a Deus como instrumentos de justiça. Ora, isso responde muitas perguntas, e-mails, coisa que pode ser consertada dentro de casa, mortificando a natureza, sujeitando a. Sujeitando a injustiça até, sofrendo a injustiça como um cordeiro sofre. Pois que, é o 15, ó, verso 15. Pois que pecaremos porque não estamos debaixo da lei, mas debaixo da graça. Paulo gosta de fazer essa advertência, não é? De modo nenhum. Não vai abusar da graça, não. Sempre se lembra de Raabe. Naquela condição que ela vivia, vendendo o corpo para se manter seus pais. Ela pediu misericórdia, diz o profeta. Alcançou a misericórdia e ficou debaixo da misericórdia. Nós vamos resumir aqui agora, então. Verso 15. Depois eles ajuntam lá. Verso 15. Pois que pecaremos porque não estamos debaixo da lei,
mas debaixo da graça? De modo nenhum. Então, eu estava falando sobre Raabe, que ela pediu misericórdia, alcançou misericórdia e ficou debaixo da misericórdia. Então, debaixo da misericórdia, venha orar, você que pode vir para a frente, você que vai ficar sentado, vai ficar em pé, vem para frente orar, ora com o coração. Aleluia. Glória ao Senhor Jesus. Graças a Deus. Graça, graça. É. Ah, eu pensei que estava muito na frente. Então agora é com você. É a oração. A oração é com quem veio orar. É com quem veio orar. Bom, nós terminamos aí, ó. Pois que pecaremos porque não estamos debaixo da lei, mas debaixo da graça? De modo nenhum. É porque você está na graça mesmo. E você procura a servir com temor, com respeito, com reverência. Você agradece a Deus a sua oração, glorifica a Deus, glorifica o Senhor Jesus, glorifica o Senhor Jesus. Pode dar glória a Deus. Graça, graça, é a misericórdia que veio sobre nós. Graças a Deus. Aleluia. Santo é o nome do Senhor Jesus. Aleluia. Santo, santo, santo é o nome do Senhor Jesus.
Jesus é muito bom. É bom até demais. Ela é extrema benevolência, né? É. Aleluia. Graças a Deus. Santo é o nome de Jesus. Graças a Deus por esse conjunto de cantores dedicados. Aleluia. Técnico de som.
vezes você impede um erro de um irmão contra você, você usa os meios para que aquele mal não ter sucesso. Você está fazendo bem para ele. Está fazendo bem para ele. É, você faz isso com oração. Oração. Graças a Deus. Aleluia. Pessoas petições, oh meu Deus, preciso pregar.
Oh,
livre dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém, Jesus.